Amante das coisas que estão paradas, da paisagem, deu da praia. Tinha escritores como Jorge Amado, tinha escritores como Graciliano Ramos, figuras, tinha artistas como Portinari. Quer dizer, então a nata da cultura brasileira estava do nosso lado. Que era uma colaboração também como político com a consciência política que eu tinha de fazer esse trabalho cultural em defesa da coletividade. Eu já fui preso aqui até dormindo. Houve não sei o que aí na rua. Isso é obra de Abelardo da Hora, vieram aqui. Que legalidade é essa que eles rasgaram a lei magna do país? Por isso que eu trato esse grupo como um grupo de bandidos. Eu nasci em 1924, como eu disse, na usina Tiúma, em São Lourenço da Mata. Meu pai era chefe de tráfego da usina. Eu fiz meu curso primário no grupo escolar Fernando Vieira. Aí chegou a minha vez, eu quero me inscrever em mecânica. Se não tem mais vaga para mecânica, só o ano que vem. Eu disse, então me inscreva aí, em arte decorativa. Porque pelo menos eu tenho um colega, amigo, que é meu irmão. Meu professor de pintura, que era um velhinho engraçadíssimo, Álvaro Murim, baixinho, buchudo, entendeu? Engraçado demais. E brincalhão. Aí, quando fui entrando, parou. Seu professor já viu sua escultura? Seu trabalho? Eu digo, ainda não. Se vem cá, seu moco, porque o meu professor de escultura era moco, Edson de Figueiredo. Venha cá, seu boco. Venha ver o que é o escultor. Você acabou de ganhar uma bolsa de estudo para a Escola de Belas Artes. Cheguei na Escola de Belas Artes, mas eu já tinha feito o meu curso técnico. Eu já desenhava, já pintava, já fazia, fiz cerâmica, fiz tudo. Quando eu era presidente do diretório, eu criei excursões. Eu digo, vamos acabar com esse negócio de ficar só desenhando e pintando dentro da escola e vamos desenhar e pintar a vida lá fora. Viajei para o Rio de Janeiro. Trabalhei na fábrica de manequins Santa Cruz como modelador. Eu era artista e era um pouco boêmio também. Todos os sábados eu ia para uma gafieira que tinha lá em cima na Lapa e me encontrar com um antigo alfaiate nosso aqui de Recife. Aí eu passei a frequentar lá e certo dia quem me encontra lá é Abelardo Rodrigues, que eu conheci aqui quando eu estava em São João da Várzea. Ele era irmão de Agostinho, de Augusto Rodrigues. Aí começou a surgir um boato que não ia haver o Salão Nacional de Belas Artes nesse ano. Aí começaram a meter o cacete à imprensa, começaram a criticar o governo. Setembro de 46. Aí como não ia haver Salão Nacional de Belas Artes, os jornalistas então visitaram, nessas conversas que a gente andava lá pelo Vermelhinho, um jornalista do Jornal do Brasil, que era o maior jornal da época, a capital federal era no Rio de Janeiro. E o Jornal do Brasil era o maior jornal, né? Então, meia página do jornal, com a foto da minha escultura, com a manchete. Escultor do Nordeste volta decepcionado para a sua terra pela não realização do Salão Nacional de Belas Artes. E um depoimento meu. É.
O governo só se preocupa com besteira. Ele deve destaque a essa coisa. Teve algum contato com o comunista lá, é? Não. Lá no Rio não tive ninguém. Apenas cheguei a ler uma vez só A Voz do Operário. E gostei muito de tudo que eu li. Aí eu vim para cá, para Recife, um novo salão. Cheguei aqui mais ou menos outubro, fim de outubro. Aí comecei a preparar a minha primeira exposição de escultura. Uma série de esculturas de protesto. Resultado, eu fiz a minha primeira exposição patrocinada pela Diretoria de Documentação e Cultura da Prefeitura do Recife. Escultura de barro mesmo? Não, escultura de concreto. Concreto. Eu modelava no barro, como essas daqui, e fazia em concreto, como essa, como esse frevo, entendeu? Em concreto armado. Ao invés de fazer uma forma de exercício da modelação em barro, depois retirava o barro de dentro, impermeabilizava a forma, né? E enchia de concreto, de cimento. Às vezes precisava de armação, eu botava armação de ferro, depois então escalpelava, retirava o gesso e aparecia então o cimento. Eu limpava, retocava, pronto, e aprontava. A exposição ficou como um centro aglutinador da cultura do estado aqui, do Recife, pelo menos. E certo dia, eu recebi a visita da turma de concluintes da Faculdade de Direito, levada pelo professor Amaro Quintas. Aí ele foi levando a turma, e no meio da turma foi uma moça, Margarida Lucena, que estava concluindo. E depois ela começou a conversar comigo, perguntando coisas sobre os trabalhos que eu estava fazendo. Eu disse, olha, isso aí aqui era para ter mais um trabalho meu. Mas eu ainda estou terminando ele lá em casa. Entendeu? Você quer ir comigo lá na minha casa, aqui pertinho? Eu disse, vou. Era de manhã. Aí ela caiu na besteira de ir, viu, bem? Aí quando eu cheguei com ela lá, na minha casa, aí minha mãe disse, meu filho, essa sim, essa que é a moça que você devia namorar e casar. Foi exatamente nessa exposição que eu comecei a receber visitas pela temática do meu trabalho dos comunistas. Porque eu recebi a visita desse pessoal e a conversa nossa, viu? Foi realmente me trazendo para as fileiras do partido. Foi me levando para as fileiras do partido. Então comecei a criticar, entendeu? A abordar. E muitas vezes eu fui preso, já nas fileiras do partido. Toda vez que eu ia preso, essa figura sofria, coitada. Ficava aqui, eu com aquela meninada todinha cuidando e pensando o que é que ia acontecer comigo. Eu fui preso por causa desse negócio do monopólio estatal umas 30 vezes. Eu merecia receber um prolabore da Petrobras de pelo menos de R$ 1.000 por mês, ou por dia. Uns 30 mil por mês. Pela prisão, que eu dependo, brincadeira não, rapaz. Eu fui preso 30 vezes para defender o monopólio estatal do petróleo. A luta de trabalho constante no seio do povo. A gente aprende e a gente transmite também muita coisa. É esse contato permanente com
a vontade popular e com a criatividade popular? Que faz a cultura, meu filho? Que faz a cultura de qualquer povo? Minha arte é feita de amor e de solidariedade. A solidariedade eu dedico à criatividade popular e também em defesa de todas as brutalidades que faz contra o povo. E o amor eu dedico às mulheres. É a coisa mais linda que já foi feita pela natureza. A verdade é que eu ensinando gratuitamente, eu dei a Pernambuco uma geração de grandes artistas que foram para mim trabalhar e aprender lá no liceu, depois continuaram no ateliê da Rua da Solidade, depois na Rua Velha, depois na Rua da Matriz. Lançamos a candidatura de Arraes e ele venceu. Quando ele venceu, ele chamou uma das moças que era do meu ateliê, do ateliê coletivo, Maria de Jesus, que eu falei aqui, que depois que ela estava também fazendo um curso de arquitetura e estudava escultura comigo lá no ateliê coletivo e fazia escultura lá. Aí ele botou Maria de Jesus como assessora dele. Doutor Arraes mandou que eu falasse com você para você levar para a prefeitura toda a estrutura desse movimento cultural maravilhoso que você está dirigindo sem a ajuda de ninguém. Que ele disse que agora vai se acabar essa miséria, que você agora vai ter a ajuda da prefeitura. Aí eu não tinha hora para trabalhar. Eu trabalhava de manhã, de tarde, de noite, de madrugada. Eu sempre fui um louco pelas coisas que fiz. Quando eu abraçava uma coisa, era para valer. Sempre fui assim. Então eu consegui o seguinte, dirigindo a divisão de parques e jardins, eu construí mais 5 praças de cultura. Fiz uma série em 62, uma série Meninos do Recife, com 22 desenhos, feita e editada pelo Movimento Cultura Popular. Fiz umas ilustrações para a cartilha de alfabetização feita por Paulo Freire, que ele me pediu para eu fazer umas ilustrações, entendeu? E em 64, metade da edição de Meninos do Recife e metade das cartilhas feitas por Paulo Freire foram colocadas numa grande torre de lixo lá na Praça do Diário Pernambuco e tocada a fogo. Quando nós lançamos a candidatura de Arraes, os primeiros passos dados pelo interior com Arraes foi dado comigo, que eu era da direção do partido e era o representante da direção do partido dentro da prefeitura do governo de Arraes. O Partido Comunista tinha, entendeu, um grande trabalho cultural nos sindicatos, um grande trabalho cultural nos sindicatos, político-cultural nos sindicatos. Tinha também no meio do campo, do seio do campo, juntamente com Francisco Julião, secretário da Educação, houve um golpe. Foi em 31 de março, janeiro, fevereiro, março. Aí prenderam o prefeito e prenderam o secretário da Educação. Entendeu? Eu passei quase um ano preso. Aí lá para as tantas, mais ou menos às 6 horas, lá vem um conjunto de oficiais, com a desgraça baixa assim na frente. Isso no dia do golpe, no dia da prisão? No dia, não, já estavam umas 900 pessoas presas ali, né? Aí depois que estavam essas 900 pessoas presas lá, aí lá vem aquele cachecha deles na frente, de uma porção de oficiais, para o coronel. Quem for abelado da hora aí, deu um passo à frente. Aí eu não tinha feito o serviço militar, mas eu já tinha sido escoteiro e fiz. Posição de sentido, olhando para a casa dele. O senhor ganhou uma fortuna naquela Praça da Torre? Isso aqui foi uma doação que eu fiz à prefeitura. Eu ensinava de graça no Movimento Cultura Popular. Eu recebia como diretor da divisão de Parque Jardim, depois recebia como secretário da Educação. Mas eu dei de graça e ensinava de graça no movimento. Todas aquelas obras de arte que eu botei na praça foram doações minhas à prefeitura. Fiz uma torre de iluminação de 10 metros de altura,
A parte da construção foi a prefeitura que fez. Mas o desenho todo foi meu e eu estava lá constantemente. A parte de cima girava e foi a primeira peça do espaço dinamismo no Brasil em escultura. Porque a escultura girava. Aí ele disse, e aquela mensagem oculta que tem lá naquela coisa feita o ator que o senhor fez lá? Digo, bem, aquilo ali quem faz é o vento. Só se o senhor mandar prender o vento. Ele arretou-se comigo. É, colha-se ao xadrez, atrevido. Aí eu dei minha volta, fui para o xadrez, fiquei junto de ele. E ele também deu minha volta e saiu com todo o pessoal. Com todos os oficiais. Milton Coelho da Graça me pegou pelas pernas, me levantou. Disse, Abelardo, que resposta arretada tu desse, rapaz. Quando eu fui solto, eu tive os direitos políticos suspensos. Eu fui demitido, né, da prefeitura, tive direitos políticos suspensos. Não tinha do que sobreviver. Eu não concordei com a posição do partido. Minha posição, como eu já disse uma vez e repito agora, era que devia vir um conjunto de governador, prefeito, presidente da Câmara de vereadores e presidente da Assembleia Legislativa, junto com um representante da Justiça, ao comandante do quarto exército, que não estava apoiando o golpe, que nós soubemos que eles não estavam. O Justino Alves não estava apoiando o golpe. Eles prenderam o Justino e tamparam a boca do Justino. Se nós tivéssemos chegado antes dele, nós resistíamos. Pernambuco, da Bahia até o Rio Grande do Norte, ia resistir ao golpe. E nós íamos fazer aqui, na história, íamos repetir o que fizemos mais de uma vez, já na história do Brasil. Eu quero dizer primeiro o seguinte, eu saí daqui realmente muito decepcionado e muito triste pelo que ocorreu, por força do golpe militar propriamente dito. Como figuras que vivem dentro das Forças Armadas para defender a nação, defender as instituições, defender a legalidade democrática, rasgaram a lei magna do país, passaram por cima de tudo, desrespeitando tudo, para fazer a vontade de meia dúzia, entendeu? Inspirado por forças estranhas e do exterior. Essa que é a verdade, a grande verdade. Entendeu? Isso é uma coisa que envergonha aqueles que participaram. Tenho certeza absoluta. Porque eles sempre ouviram no seio das Forças Armadas as lições mais grandiosas de defesa da pátria, da dignidade e da honradez. Eu não tinha condições de conviver aqui mais, de ficar aqui. Aí fui embora para São Paulo. Fui procurar Dona Lina Bardi, que havia feito uma exposição na Bahia, que ela chamou de Civilização Nordeste, lá no Museu do União, e pediu para eu escrever um texto para essa exposição. Eu escrevi um texto que está no catálogo dessa exposição, que eu ainda tenho até aqui um exemplar. E ela então adquiriu uma peça minha. Entendeu? Que está lá no Museu do União. Mas eu fui para São Paulo, procurei Dona Lina, ela falou com o professor Bardi e me botou como cenógrafo da TV Tupi. Professor Bardi disse, Abelardo, eu vou fazer uma exposição sua numa galeria que eu inaugurei agora. Quero fazer uma exposição de toda essa coleção sobre de danças brasileiras de carnaval. Aí fez, o Bardi fez essa exposição e na primeira noite vendeu tudo, mas a nata de São Paulo estava presente, achando tudo uma coisa maravilhosa. Foi destacado, foi comentado, entendeu? Eu disse, Abelardo, não vá para São Paulo. Eu, para agradar ele,
Aí eu dei de presente a ele uma escultura que eu tinha feito. A mãe com o filho, segurando assim. Para acalmar os ânimos dele, ela ainda estava em gesso. Eu dei de presente a ele. Ele achou a coisa mais linda do mundo e fez um livro sobre escultura no Brasil e botou ela na capa. Na capa do livro. Ele dizia, Renato Magalhães Gouveia, que eu era o maior escultor vivo do Brasil. Querendo ajudar a coletividade, continuo. Então queremos construir o Instituto Abelardo da Hora, que já está realmente em formação, já foi aprovado todas as coisas que realmente, todas as exigências, viu, pelo Ministério da Cultura. E o que o partido representou na sua existência? Olhando para trás, esse partido que o senhor deixou há tantos anos, mas o que ficou como lição desse partido para o senhor? Ficou essa lição humanística de um lutador em defesa das coisas boas para o povo e para a vida. Eu continuo comunista. Dizem que fui eu que acertei na canela do coronel Viriato. Ele ficou pulando numa perna só. Entendeu? Mas... aí eu tinha um tira grandão assim, que quando eu fui saindo, quem atirou no coronel Viriato foi esse sarará aqui comigo. Como é que ele podia? Não é? Como é que ele podia dizer uma coisa dessa, é, mãe? É? Eu sei que eu fiquei 5 meses preso na casa de detenção. Tratando do olho. Do olho, sabe por quê? Porque fizeram um corredor polonês. Uns 30 de um lado e 30 do outro. Agora eu sou passista, né? Eu danço bem o frevo, aí eu saí, plum, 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 me livrei. Mas tinha um lá no Fica Setor, meu olho direito. Mas, rapaz, foi um soco tão bem feito, entendeu? Que desgraçou meu olho. Meu irmão foi professor do médico da detenção. Então falou com ele, todo dia de manhã ele ia fazer tratamento nos meus olhos, no meu olho. Foi isso que me salvou, senão eu teria ficado cego, entendeu? Desse olho direito. Ainda hoje eu enxergo menos por